É isso aí, galera, já estamos aqui na van, indo pro estádio. Nós vamos jogar contra o Fla Master. E aqui é só alegria, música ao vivo e os jogadores em clima de Copa do Mundo. É clima de Copa do Mundo. Cadê você, Casagrande? É com certeza, Galvão. Estamos aqui na van, indo pro jogo. É decisão, é final de Copa do Mundo. Aí você vê aí o Edmundo, né? É inspirado e disse que vai ter gol. E aí, Edmundo? Vai ter gol hoje, Edmundo? Com certeza, o artilheiro Anthony vai fazer 4. Aí, o Anthony! O Anthony, aí, o Anthony! Aí, ó, que beleza! Que beleza! E a galera do Peloni? Cadê a galera lá de trás? Vamos lá! Olha a galera da frente! Tá louco, rapaz! Daqui a pouco, ao vivo no estádio, nós vamos transmitir ao vivo e eu vou estar jogando também.